Então, amor, tudo bem? Olá. Então, André. Como é que é? Olha, André, bora dar uma coisa. Bora, bora. Olha, André, estás a ver a Inês? Sim. Epá, não estou a gostar nada dessa cena. Que cena? Estão sempre juntos, sempre a conversar. Estamos sempre a falar, já conheço há anos. Somos quase irmãos. Epá, não estou a gostar nada dessa cena. Que pipa, uns amigos. Epá, olha, eu já te avisei a ti e já avisei a Inês. Espero que fique claro. Bora matar água, deixa eu ver. Olha, Inês, não estou a gostar nada dessas suas cenas com o André. Que cenas? Então estamos os dois aí agarrados na praia. Oh, Paulo, nós não estávamos agarrados, estávamos simplesmente a conversar. Mas eu que sou teu namorado. És meu namorado e é só amizade. Eu sou amiga dela há imenso tempo. Ah, então se eu fizesse as cenas com a Priscila, tu não te importavas? Não, é só amizade, somos todos amigos. Ai, não faço uma tempestade num copo d'água. É pá, ouve, se tu achas que podes gozar comigo e ser de chileza, estás muito enganado, ouviste? Larga-me! Inês, diz lá. Não, agora não, André. Inês! E tu, o que farias? Então, Inês, o que é que aconteceu? O Paulo ameaçou-me porque me viu com o André. Isso é normal. Não, eu acho que ele faz isso porque ele gosta mesmo muito de mim. Mesmo assim, Inês? Não. Ele gosta mesmo muito de mim, eu tenho que o desculpar. Se calhar eu também abusei um bocado com o André. Olha, eu achei que não, eu estava lá. Mas eu gosto mesmo muito dele. Como é que sabes? Então, Inês, o que aconteceu ali? Pá, o Paulo chegou-se a mim e começa-me a ameaçar. Anda lá, ele está parvo. Tu não acabas com ele. Sim, é melhor, porque eu não sou nenhuma boneca que ele pode dizer o que vestir ou não. É isso, dá-lhe com os pés. É, não passa de hoje. Eu vou acabar com ele. Já, yeah, tens razão. Ok. Oh, vai, Inês, não tínhamos conversado. É pá, larga-me, eu não vou deixar de ser amiga dele, por isso... Pessoal, a setora passou, bora ao Face. Bora! Então... Ana, que bem, Marta. Olha onde me viu o Rodrigo nos dando.
Estás esperta, hein? Eu já faço com que isso pare. Vou segurar o meu poder nessa relação. Como é que tu pensas fazer isso? Vocês já acabaram. Oh, Ritinha. Não me chames Ritinha. E pensa. Está toda a gente no Face. Basta eu postar umas coisinhas sobre ele. E a Maria nunca mais vai ter coragem de olhar para ele. É gênio. Mas como é que tu pensas fazer isso? Tipo, ele é só o teu ex. Estás aí um bocado longe demais. Oh, mas a Ana sabe o que faz. Mas, o que tu estás a pensar pôr no Facebook? Ouça bem, amigos. Primeiro, ele contou-me que dorme com... O quê? A com a mãe? A mãe? Não, o pai. Não. O não. Póster do Justin Bieber? Não. Não sei. Com o cão? Pior. Comida. Pior ainda. Formigas. Não. Coitado. As formigas. Dói com um ursinho de peluche. Oh, não. Ah, não, não acreditas num ursinho? Eu não tenho que ver. Duvidam. Olha só aqui. Tenho uma fotografia. Tem aqui a foto. A sério? Que giro. É horrível. Fala de nada. É horrível. Segundo, uma imagem dele a beijar. A mãe? O pai? Não. A Catarina do Sexto? Não. O João do Quinto? Não. A Irmãzinha do Segundo? Pior. O como é que é? Lobisomem do Crepúsculo? Não. Não acredito. Precisamos de provas. Sim? Então, olha aqui. E não é Photoshop. Como é que isso aconteceu? Então, nós fomos ver o último filme da saga Twilight. Ele viu o póster e ficou todo excitado e correu contra ele e beijou. Oh, meu Deus! Não! Ah, vá, precisamos de um vídeo. Como é que tu não arranjaste um vídeo? Ah, pá, tinha pouca memória, seja para uma fotografia, mas chega. Chega e sobra. Capaz. E onde é que arranjaste o ursinho? Também quero um desses. Ei. É tão fofo. Oh, Ana, como é que tu foste capaz? Capaz de quê, fofinho? Já te disse, não fui eu. Oh, Ana, para de ser cínica. Eu sei muito bem que foste tu. E ainda bem que acabei contigo. Como? Então, se achas que fizeste bem, enganas-te. E também tudo o que eu escrevi era verdade. Eu só queria partilhar com os meus amigos e principalmente com a Maria. Partilhar? Ana, aquilo eram coisas pessoais. E a Maria, o que é que a Maria tem a ver com isto? Olha, chega de fazeres coitadinha, ok? Eu vi bem como ela leva para ti, vocês os dois, de mão dada. Isto aqui foi só um pequeno aviso para saberes que comigo não brincas. Eu é que mando, por isso é bom que voltes para mim. E se isso não acontecer, olha que eu sei muitas mais coisas sobre ti que não importava nada de partilhar com a turma. E tu, o que farias? Oh, Rodrigo, um dia deste tens que me prestar o teu ursinho de pelucha. É muito fofo. Só dormes com bonecos ou também dormes com miúdas? Foto que o Rodrigo postou. Tens dois totós, estás cheia de borbulhas e estás com um vestido que parece a tua avó.
Eu não acredito como é que ele foi capaz. Oh, Rodrigo. Oh, bebê. Nunca ouviste dizer que amor com ex-amor se paga. Oh, bebê. Amor com amor, chapada. Depois vens comigo. Para ou não para, sou eu, pá. Fred, para! Para agora! Fez-te vestida para me provocares e agora nada. Quem é que é o gajo? Estou vestida normalmente, não foi para te provocar. Quem é que é o gajo? Não há gajo nenhum! Quem é o gajo, pá? Onde é que tu vais? Quem é o gajo, pá? O que é que pensas estás a fazer? Quem é o gajo? Mexes na minha mala, para! Quem é o gajo? Para, Fred! E tu, o que é que farias? Linda menina. Quem é o gajo? O que estás a fazer? Larga a minha Quem é mala! Que é o gajo? Larga a minha mala, Fred! Volta aqui! Tu vais te arrepender! Tu és minha! Lisa, o que é que foi? Diz-me, Lisa, fala comigo! E agora? Lisa... Lisa, o que foi? Fala comigo! Eu gosto dele! Oh, Lisa... Oh, Lisa... Não reparte, Fred, acabou! Não venhas atrás de mim! Mas o que é que eu fiz?